He didn't make it out. We gotta go back! That's impossible. This isn't funny at all. He was our fastest runner, too! So, this is the treasure. It's a legislator's pin. Close. For real though, why do palaces gotta explode so much? Can't they disappear normally? What? Didn't you die? What? I got blasted out from the explosion. When I woke up, I was lying on the grass. I mean, ain't I alive? What's this? Your crying face is so not cute. It's your damn fault! What did I do? We were worried about you! You troublemaker! Wait! What's this about? Hold on, okay? Come on, I almost kinda died. You guys are joking, right? I'm feeling a bit hungry. Why don't we stop by somewhere before going home? Then I want sautéed foie gras! We're in reality right now, you know. Sir! What have I... Huh? Is the medicine still affecting you? Medicine? Should we get him to a hospital? We should probably wait and see a little longer. I... I must... atone. No! Was his heart changed? Did the temporary death serum not work? Sir! If he's had a change of heart, will he blab everything about us? Everything will be ruined! What are we supposed to do about his campaign? Announce that he's not feeling well. Arrange a hospitalization in absolute secrecy. Don't let anyone near him. Yes, sir. Yes, sir. Keep the media out! Damn it, we have to do something! What the? Judging from his lacerations, it would appear he was kidnapped, then killed at another location, and... Sojiro! Don't tell me! I'm gonna get angry if you don't come out! Sojiro! Hey! Didn't know you guys were back. You're the same as Ryuji! What are you talking about? I was taken to that asshole Shido's place. They suddenly told me I could go home. That's thanks to his change of heart, right? Thought as much. They had me blindfolded the whole time, so I've got no idea where they took me. Though it sounded like they were oddly bustling about. Looks like it's going well.
Man, my handsome mug was nearly ruined. That's all fine and dandy. But they really did a number on this place. Sorry to bother you two when you're tired, but I need you to help me clean up. We just have to wait like usual now. E assim, tudo parece terminar bem. Com o Ryu de ao nosso lado. Eu sinto muito pelo cliffhanger do último episódio, mas eu tive que fazer aquilo. Nós finalmente conseguimos. É. Graças a você, Ryuji, nós fizemos tudo o que podíamos. Bom, nós começamos com um grande anúncio dessa vez, afinal. Eu mal vejo a hora de ver os resultados. Eu também não futava, mas popularidade não é mais importante. Isso. Coisas como taxa de aprovação não são mais importantes agora. É! Eu tô vivo. Definitivamente nós fizemos a coisa certa pra sociedade. Nós só temos que ter orgulho do que nós fizemos. Não tô certo? É, você tá certo, Ryuji, mas não vai se achando muito. Eu vou voltar a te zoar, Ryuji, de vez em quando. Porque, cara, eu tinha tanta saudade de você. Eu sei. Não se preocupe comigo. Tudo que podemos fazer agora é esperar calmamente pelos resultados. Muito bem. Nós devemos agir normalmente agora e esperarmos até lá. É, Mona. Você tem razão. Eu não sei quanto a vocês, mas eu tô sentindo uma sensação tão boa de alívio. Sabendo que tudo terminou bem, com um final feliz. O Ryu de vivo, o Soju bem e tudo mais. Eu não consigo me expressar, sabendo que tá tudo bem agora e parece que as coisas voltaram ao normal com mensagens do Mishima. E era exatamente isso que eu queria. E aí, Mishima, o que que é dessa vez? Ah, ele tem... Ah, ok. É mais uma missão, era exatamente o que eu precisava. Aparentemente, ele está forçando jovens idols a fazerem sexo com... What the fuck? Sem chances. Ele quer promover as garotas por ações sexuais? Não, isso é horrível, Mishima. Eu tenho que dar um jeito nisso. E aproveitar e fazer o que eu tava querendo fazer em um dos vídeos anteriores no Mementos. Bom, mas agora sim, essa é a mensagem original. Cara, vocês acertaram em cheio, isso foi tão incrível! Eu jamais imaginaria que vocês iriam ganhar do Shido. Estou feliz que eu deixei o Fansite correndo durante todo esse criticismo. Eu acho que eu vou mudar a pergunta dessa vez para comemorar a sua volta. Eu, obviamente, vou estar respondendo sim dessa vez. Eu acredito em você. Continue forte. Esse cara nunca muda. Hein? Parece que ele está ansioso para ver como que tudo vai acabar. Tudo que vai fazer agora é esperar. Ok, Mona. Cara, tá tudo dando certo. Finalmente eu tô... Eu tô sentindo o jogo em mim, eu tô sentindo tudo dando certo e é óbvio que o Mono não ia deixar a gente sair. Mesmo com a massagem da Kawakami, tudo bem. Cara, eu simplesmente tô... Eu vou estar feliz dessa vez, pela primeira vez eu vou estar feliz em dormir, podendo sair de noite. É... Oh, shit, temos um sonho na Velvet Room. I've reconsidered my opinion of you, inmate. The look on your face seems to be that of a man who has accomplished a great deed. To think you would use the trap set against you to entrap them. I've never seen a dramatic resurgence such as that. Truly marvelous. Those are the only words I can think of to describe you. We should be thanking you for entertaining us thus. You've even overcome a mysterious misfortune. There should be no one left to hinder your rehabilitation. Your rehabilitation will be completed shortly. That is, if everything goes well without any problems. Thank you.
lugar. Quantas vezes eu já tive esse sonho? Ou... será que não foi um sonho no fim das contas? Minhas memórias não estão nem perto de voltar. Mas... talvez seja alguma coisa que eu deveria me lembrar. Se eu realmente não sou um humano... e toda a verdade está bem no fundo do Mementos... será que eu vou... Jack. Ei, você devia falar pros outros do que o Mishima te contou. É verdade, mano. Eu não poderia fazer isso nesse episódio, a não ser que eu tenha um confusante melhor aqui que o do Ryuji. Nossa, isso vai ser melhor impossível, cara. Eu acabei de cuspir na minha tela e no meu microfone. Deve estar cuspindo no meu teclado também, mas... cara, melhor impossível. Após a suposta morte do Ryuji, nós vamos finalmente completar o que estávamos buscando com tanta ansiedade nos últimos episódios. E então nós finalmente derrotamos o Shiro. Eu acho que não dá pra dizer isso na verdade, até que ele se confesse, hã? Você tá afim de fazer os exercícios? Você tá, não tá? É claro que eu tô, Ryuji. Vamos, eu tenho que te contar uma coisa enquanto estamos lá. Cara, eu tô tão satisfeito de não termos conseguido fazer o Confidence com ele antes. Pra estarmos completando, finalmente, o nível 10 do Confident com o Ryuji Sakamoto. This is a perfect way to refill after some training. By the way, the track team's up and running again. Yamauchi got taken down pretty quick. You know Takeishi's mom is the PTA pres, right? He told her everything. After that, she came storming in with the other parents and forbid the whole scouting plan. Oh, wish I could have seen the look on Yamauchi's face. I mean, the school can't ignore the PTA. And as a result, the track team's back. Our old coach is filling in for now. Man, it serves that dick right. What a great feeling. I think they might even go far in the meet. Hell yeah! Oh crap, the ramen's gonna get soggy. Let's eat! Woo! That was awesome. To tell the truth, I was scared of facing those guys straight up. I couldn't stand how much they hated me. It only just made me think of how stupid I was. Most of all, it made me remember how I lost my place with them. Hey, this ain't like me, but I managed to change because you were here helping me. I got you all wrapped up in this shit, but you stayed with me till the bitter end. You didn't abandon me. So, thanks, man. It's funny, huh? This started out as us training for the Phantom Thieves. How'd it end up like this? Either way, it's my turn now. If anything comes up, you tell me. I'll help you with whatever you need. I am thou. Thou art I. Thou hast turned a vow into a blood oath. Thy bond shall become the wings of rebellion and break the yoke of thy heart.
Thou hast awakened to the ultimate secret of the chariot, granting thee infinite power. All right. That off my chest, let's do this! First up, the Phantom Thieves. I'll be counting on you, leader, and you can count on me too. Hey, now that we're all fueled up, wanna race to the station? Assim, senhoras e senhores, é com grande prazer que eu anuncio que esse foi o último Confidant dessa série. E foi com muito estilo que acabou. Aqueles que não votam no Shiro não são japoneses. What? O que você tá dizendo? Esses são os comentários que eu tenho ouvido pela cidade. Ah, bom. Não dá dessas, Makoto. Essa é online também. Todo mundo tá dizendo a mesma coisa. Isso não faz o menor sentido. O entusiasmo do público se tornou uma cega fé. Pode ter sido um milagre que pouco soube-se sobre a sua morte durante aquele período. Foi quase isso que ele quis dizer. E provavelmente sim, eles poderiam acabar com o nosso plano se eles soubessem que eu não tava morto de fato. Vai saber o que eles fariam com o Jack se soubesse que ele ainda estava vivo. Exatamente. A esse ponto, qualquer pista seria um grande problema. O país é como um grande balão que está com muito ar dentro. Essa loucura, cara. Todo mundo tá pirando! É como se todos estivessem idolatrando Shiro a esse ponto. É um pouco estranho. Ah, Makoto tá certa. Eu tenho um mau pressentimento quanto a tudo isso. Você especialmente está em perigo, Jack. Cuidado. Bom... eu não tenho nenhum confidante interessante aqui pra fazer, o UI, caguei pra ele, como eu disse. Nós terminamos oficialmente os confidantes que queríamos completar nesta série. Eu farei os outros, com certeza, porém no New Game Plus, que eu estarei fazendo na Twitch. Então, espero que vocês me acompanhem por lá também, enquanto eu estiver streamando Persona 5. Mas bom, por esse episódio, por mais que ele tenha sido curto, ele vai terminar por aqui. Mas antes, pessoal... em outubro do ano passado, eu tinha uma meta que era atingir 800 visualizações nas primeiras 24 horas em que eu postasse um episódio de Persona 5. Hoje, em fevereiro deste ano de 2018, a gente tá conseguindo isso nas primeiras 24 horas. Eu não tenho palavras pra dizer o quão feliz eu estou por isso, o quão feliz eu tô vendo a emoção, a empolgação de todos vocês com o cliffhanger. Isso torna as coisas muito mais emocionantes. Então... tudo que eu posso fazer é agradecer por todo o apoio. Eu espero que vocês tenham gostado deste episódio e de todos os outros. Muito obrigado por assistirem. Eu vejo vocês no próximo episódio de Persona 5.